Todo mundo tá virando Beta Lab. Salve, salve, meus amigos. Aqui é Alex Coimbra e eu faço esse vídeo com muita alegria para registrar que todo mundo que seguiu as minhas dicas e sugestões conseguiu virar Beta Lab. Olha, alguns dos meus vídeos mais assistidos aqui do canal são justamente os vídeos em que eu falo de Team Beta e Team Beta Lab. E dentre esses vídeos, tem um em que eu mostro como fazer para virar Beta Lab agora com as novas regras da Team. Se você está procurando essa informação, o vídeo está aqui na descrição. Clica no link para assistir. Antes de qualquer coisa, eu já agradeço você pelo like, sempre me motivando a produzir mais vídeos. E se você curte diquinhas digitais e análises de produtos, fica inscrito no canal, porque aqui tem vídeo toda segunda, quarta e sexta. Aconteceu? Sim! Quando a gente começa um canal no YouTube, as pessoas não conhecem a gente, não sabem se a informação que a gente está passando é verdadeira e não confiam 100% naquilo. Eu estou produzindo vídeo há 6 meses, é natural que as pessoas estejam me conhecendo agora e eu não posso esperar que todo mundo acredite em tudo que eu falo. Porém, aos poucos, você vai percebendo que eu estou aqui realmente para ajudar você. E o que eu ganho com isso? Bem, eu não vou negar que o Google AdSense acaba rendendo um dinheirinho. E para que o meu canal cresça, eu me importo sempre em passar as informações corretas para você. Só assim você vai poder confiar que aquilo que eu falo é verdade. Aqui está o resultado disso. Muita gente que seguiu as minhas dicas conseguiu virar Beta Lab nessa rodada. E isso é incrível. E não foi preciso fazer nada mais do que seguir as próprias regras da Team. E agora todas essas pessoas podem contar com seus 20 GB de internet, 2 mil minutos de ligação para qualquer operadora e plano de assinante do Deezer. As outras operadoras estão criando planos muito bons, mas ainda não chegam aos pés do Team Beta Lab. Se você se tornou Beta Lab, continue fazendo a sua pontuação como na rodada anterior, porque no final de março essa rodada atual termina e você precisará ter feito pelo menos 1.600 pontos para se manter como Lab. Se você quiser relembrar como é que faz, o vídeo com as dicas está aqui na descrição, clica no link. Eu fiz esse vídeo para reforçar a nossa aliança, para você saber que tem um amigo aqui, disposto a ajudar você a melhorar a sua vida digital, com melhores serviços, com preços menos agressivos e mais vantajosos para você. Conta para mim aqui embaixo se você conseguiu virar Beta Lab. E se você não conseguiu, me conta quais foram as suas dificuldades para que eu possa ajudar você. Lembra que eu respondo todo mundo, então pode comentar. Agora eu tô indo nessa, volto no próximo vídeo com outro assunto, espero você, tchau!